pra São Paulo e não tô com maquiagem, não tô com nada, tô de cara limpa. Daqui a pouco é meu voo. Tô um pouquinho ansiosa, não tô nervosa. Cara, eu não sei como eu vou falar isso pra vocês. Eu não sei nem como eu me comporto agora. Eu tô assim, ó. Quê? Vocês têm noção de onde eu tô? Não? Gente, eu acabei de chegar aqui e eu não sei como falar pra vocês exatamente. Eu tô aqui na Rede TV, mas, meu, tipo. Eu não sei se eu pulo, se eu falo com vocês ou se eu aproveito. Não sei, tô perdida. Mas o que que acontece? Eu tô num camarim, cara. Eu tô aqui num camarim. Então, assim, não basta ser só a primeira vez que eu ando de avião. Não basta ser só a primeira vez que eu tô na TV. Tem que ser o quê? Tem que ser a primeira vez que eu tô num camarim também. Porra, embeleze, tu. Cara. Vocês são muito foda, muito, muito, muito obrigada pelo carinho. Tô embabacada. Embabacada, muito maneiro. Mas eu quero trazer você que me acompanhou até aqui, que me trouxe até aqui comigo. Então, vou mostrar pra vocês o camarim que eu sei que vocês morrem de curiosidade de saber como é que é. Vamos entrar no camarim junto, ó. Gente, tem um sofá. Tem uma TV, cara. Tem uma TV aqui. Tem quadros. Quadros é legal. Mas essa parada aqui pra descansar vai ser o máximo, que eu acordei 7 horas da manhã. E com certeza eu vou sentar aqui, que eu vou deitar pra me pensar como é que vou ser e tal. E me preparar psicologicamente pra aparecer na TV ao vivo. Aqui tem um abajurzinho. Aqui tem uma penteadeira. Gente, tem uma penteadeira. Olha o tamanho dessa penteadeira. É, eu vou fazer minha maquiagem já já. Tem essa figurinha que lembra. O chacrinha, né? Não, lembra não, é o chacrinha. Me trouxeram água. Olha que chique, olha que água chique. Eu vou guardar a garrafinha e levar para casa como recordação. E café. Aqui tem tipo um guarda-roupa. E aqui, gente, tem um banheiro, ó. Tem um banheiro. Cara, muito maneiro. Eu pensava que era uma parada cheia de mimimi, mas não é não. É muito real, muito legal. Pra vocês sobre fingir costume. Como é que eu vou fingir costume? Com isso aqui, gente. Não tem como fingir costume. Não tem. Não sou dessas, eu não finjo costume. É muito, muito, muito confortável, gente. Sou doidinha, né? Vou ficar aqui, vou botar o telefone pra carregar, vou ensaiar. Daqui a pouco a gente vai lá pro lugar que é a gravação. Tá bom? Que é pro Jaque, uma coisa assim. Daqui a pouco eu tô lá. Daqui a pouco eu vou estar no Sônia Abraão ao vivo. Que nervoso. Bom, deixa eu conversar aqui com vocês. Agora é o nosso momento Embeleze. Hoje eu tô com a volta. Aliás, hoje eu tô de volta com a Embeleze, que deu o que falar nas redes sociais. E nós voltamos com mais uma super influenciadora digital que vem falar das soluções de beleza da Embeleze. E hoje quem tá aqui comigo é a Pituta. Boa, Tudo querida. bom, Tudo Sônia? bom? Prazer. Igualmente. Hoje Conta eu pra gente. posso contar? Claro. Vamos lá. Hoje eu estou aqui para falar sobre um produto que eu uso e adoro, que é o Enê. O Enê é um produto que alisa, tinge e ao mesmo tempo trata o seu cabelo. A Embeleze é especialista no assunto e ela tem duas grandes marcas que eu aprovo. A primeira marca é o Pelúcia. Temos a versão média e também o forte. O Pelúcia, ele vai alisar o seu cabelo com toda a confiança e da tradição que nós temos. E temos também o Renar, em versões preto natural e preto azulado. Ótimo. O Enê Renar, ele possui uma manteiga de karité que deixa o seu cabelo com um brilho super bacana. Maravilha, E né? o cabelo fica bem, bem bonito. Agora eu vou responder perguntas de algumas leitoras. Ótimo, vamos lá. Tá?
A primeira é a Glaucia Scioli. Ela perguntou se depois de tanto tempo o Enem ainda é uma química indicada, se ainda é uma química do momento. Tá. E sim, o Enem ele é uma química para quem quer o cabelo preto, lisinho. É a solução, é definitivo e ele deixa o seu cabelo maravilhoso. Uhum. A próxima é a Jéssica. Ela perguntou se realmente fica lisinho. E sim, o cabelo fica lisinho para sempre. Você pode ir para a piscina, pode ir para a praia. Sem é definitivo. Problema, né? Ó, tá aqui também. A prova no meu Eu cabelo. Eu ia te perguntar isso. Tá meu na cabelo cara, é de Enê. Uhum. E também... Tá. Não, pode falar. E também temos a, mais uma pergunta da Jéssica. Perguntou sobre os benefícios e o contra. O único contra do Enê é que só tem preto. Não dá para utilizar outra cor. Mas para a morena, ele é super indicado, é maravilhoso. E é uma pena não ter outra cor, porque a química é perfeita. Tá certo. Tá lindo o seu cabelo também. Tu, olha, é muito legal, gente. Se você aí de casa quiser tirar suas dúvidas sobre o Enê, entre agora no facebook.com/embeleze, que a Pitu estará ao vivo agora, hein? Agora. Tirando todas as dúvidas. Entra lá que você já conversa com ela. Esse é o nosso momento embeleze, né? Obrigada. Obrigada, querida. Pronto, gente, já foi ao vivo, fiquei nervosa? Fiquei, mas acho que eu fui bem. E eu fiz a maquiagem, eu não levei o celular, não gravei nada, porque não pode, tá? Então, olha quem tá aqui comigo. Oi, gente, tudo bem? Ela fez a primeira live dela verdade. Comigo. Verdade, eu também fiquei nervosa. E eu compartilhei com ela o meu primeiro dia na TV. Olha que maravilhoso. Perfeita. Ela é muito fofa, gente. Parabéns, muito obrigada. Foi ótimo. Ah, merece um amor, gente. É um amor, muito obrigada pelo carinho. E eu me emociono, daqui a pouco eu tô chorando. Eu tô aqui pra casa chorando, vocês já sabem, já tô acostumada. Vai borrar a maquiagem, que tá linda. Borrar a maquiagem, tem jeito. E agora eu vou pra casa, porque é vida assim. Vambora, porque tem mais coisa pra fazer. Famosa é assim, né? Uma correria. Que zera, né? Que zera, ainda não. Então vambora. Gente, acabou lá. Eu já tô indo a caminho do aeroporto pra pegar meu voo e ir pra casa. E eu fiquei nervosa. Fiquei nervosa pra Cacilda, mas acho que eu consegui falar, consegui explicar e é isso que é importante. Muito obrigada pelo apoio, vocês são maravilhosas. Eu não posso nem falar assim, porque eu não sei nem o que falar, eu tô bem nervosa ainda. Mas é isso, daqui a pouco eu me acalmei e eu volto pra conversar com vocês, tá bom?